Just wanna know how I feel. All up in the days, my racing in the dark. Please just stay with me Cause I can't go far. far. Hey, you keep but I knew this from the start. In the dark, I can't get you. E aí seus tripas de bode, <laughs> Como vocês estão, mano? E aí rapaziada aqui é o ZDK. E nesse vídeo, rapaziada, vou estar passando para vocês um método meio pra para vocês estar subindo o capa aí na nova atualização do Free Fire, mano. É muitas pessoas odiou a atualização. Praticamente, rapaziada, eu gostei no celular e não gostei no emulador, mano, porque no emulador eu tinha um costume de agachar antes, mas não tinha problema também porque eu jogava muito correndo mano. É agachar mano é um botão muito bom, mas também é um botãozinho ali que é que eu acho que não fazia muita diferença para mim mano, mas eu acho que para a maioria do jogo fazia bastante diferença né Bom, rapaziada, antes de tudo, mano, já quero pedir para vocês estar deixando um like no vídeo Porque quem não deixou o like no vídeo, mano, não vai conseguir subir capa mais nunca na vida, tropa Então, já deixa o seu like aí, porque eu estou jogando aqui do... Não com minha conta, eu estou jogando com um amigo meu chamado Maxinho Maxinho <laughs> E, rapaziada, eu vou estar passando pra vocês, tipo, alguns métodos que vocês podem estar fazendo aí para poder evoluir seus capas, tá bom? Como vocês podem ver, eu tô jogando no celular, pô, é, Já queria pedir pra vocês desculpa, mano, porque o celular é novo. E eu não tô acostumado com esse HUD aqui que eu uso, tipo, há bastante tempo. Ó, oh, o cara tava... Tá, oxe, o cara tava... O cara tava desligado aqui, como é que se falou? Não, já tá um pouquinho nele, já se movimenta. Ah, não. Vai ser feito mesmo que vai, vai ter que morrer, filho. vai matar meu amigo nem fodendo, parceiro. Oxe, agora aqui de Alp. Caramba. Boa, pega Ah, não, vai finalizar. Finalizou, desgraçado. Então toma campo, já se foi. Bom, rapaziada. É, um dos métodos que eu quero passar pra vocês, mano. Tipo, pra agachar e subir capa, não tem como é, dar capa. Mas o que vocês não sabem é que tem como dar capa assim mano. Se vocês é, atirar e agachar é, rápido, vai conseguir subir capa normal. O que você não pode fazer. É, agachar e subir capa Isso que você não pode fazer Porque eu acho que muitas pessoas têm costume com isso Mano, tem dois caras aqui em cima esses cara tá trocando tiro ou tá querendo atirar em mim? Eu acho que ele tá querendo atirar em mim Tô escutando os passos dele É por aqui, porque eu ia subir a escada ali, rapaziada Mas como eu vi eles na escada Eu acho que eu não vou nem atrás deles, mano Na moral, porque para mim morrer é um dois bom rapaziada é, eu queria pedir para vocês estar compartilhando esse vídeo aqui mano porque como vocês podem ver mano meu canal tá caindo muitas visualização. muito muito mesmo então eu só queria pedir para vocês a sua ajuda rapaziada fica subir ali na frente não foi é, só queria pedir mesmo a sua ajuda mano para poder estar compartilhando esse vídeo com o máximo de pessoas que você conseguir rapaziada Tipo, eu trago vários métodos para vocês. Se vocês quiserem, mano, eu trago o um método de agachar e subir capa É que tá funcionando perfeitamente. Mas eu falando assim, rapaziada, você já vai saber como que eu estou querendo te dizer. Ó, de capa ali, já se foi um marcado. Bom, o método que eu quero passar para vocês, rapaziada. É, vocês têm que me é, atirar e depois agachar, beleza? Vou pegar essa tiroides aqui vou dropar bem em cima da... Opa, já ia falar uma besteira aqui. É, vocês têm que atirar e agachar. Se você fazer essa sequência rápido, rapaziada, não vai bugar. Não vai ficar aquela... Que a mira lá bugada na cabeça do cara e não dá tiro na cabeça dele. Mas, rapaziada, tipo, eu, na minha opinião, eu prefiro jogar, rapaziada, tipo, sem usar o botão de agachar, mano, porque. É. Eu acho que o Free Fire isso, fez isso, mano, por uma boa ocasião, mano. Eu acho que ele fez para o Free Fire ficar mais rápido, na minha opinião. Tipo, quando você atira em movimentação rápida, você não precisa se agachar nem nada. E o bom disso é que você sobe capa perfeitamente ainda. Tipo, um capa perfeito. E ainda sai um kill muito bonito, um kill em movimentação rápida. Se vocês não querem, rapaziada, usar o botão de agachar, eu recomendo que vocês façam isso. Ah, mas de eu não sei. Como que faz? Ó, você tira a cabeça, se movimenta para um lado vai para o outro já era. Uma coisa simples. Vocês podem ver que eu não fiz tão rápido porque eu estou com o meu hood horrível. Eu odeio esse Rhode, <laughs> mas rapaziada, tipo, na minha opinião, mano, se eu fosse vocês, eu tentava isso, mano, tentava é, treinar esse método de atirar e se movimentar, atirar e se movimentar. O atirou e se movimentou, rapaziada. Você atira e dá uns três tiros, cinco tiros ali no máximo, e você já se, se movimenta. Ah, DDK, mas eu vou ficar parado aqui Nem um boot em pé Não, rapaziada, você vai estar atirando e se movimentando Quando você atira e se movimenta Pra um lado e pro outro Se o seu pro lado e pro outro for mais longo O cara que tá tacou pra vocês Ele vai ser impossível de te dar capa O cara queria vir me matar na katana mesmo Não, não acredito nisso Se ele me mata aqui também eu fico muito puto Na moral Olha bem, tropa, eu percebi que capa aqui não foi ó. Voltei, dois capas Agora vamos correr atrás dele, né? Porque não tem erro. Uma das coisas que eu fiz também, rapaziada, foi arrumar o meu hood, mano. Eu deixei meu botão tamanho 30 e deixei minha acessibilidade no 91. Eu recomendo demais. Nessa nova atualização, a acessibilidade deu uma aumentada, na minha opinião. Então, só você está fazendo isso que vai ficar tudo ok, beleza? E isso que eu tô falando pra vocês, rapaziada. Eu testei, eu fiz. É, esse escape que eu tô dando foi tudo com essa sensibilidade que eu passei no último vídeo. Mas muitas pessoas me pediu o tamanho do botão de atirar. O tamanho é 30. Meu amigo colocou a sensibilidade dele, colocou o tamanho do botão e, mano, ficou muito bom. Ah, TTK, mas qual é o DPI? Mano, DPI pra Android 101 refinado. DPI pra uh, Android, não, isso aí, é para iPhone. DPI para iPhone 101 refinado e DPI para Android é 620-520. Ali já tá bom, tá bom, rapaziada? Para quem não tem 600, mas 500 também serve. E a mira tá grudando demais. A única coisa que vocês não podem fazer, rapaziada, é puxar muito. Não precisa puxar muito, só dá uma tequinha para cima, rapaziada, que já tá grudando bastante na cabeça. é, Vocês têm que ver isso, rapaziada, na hora que vocês querem grudar o tiro na cabeça, vocês não devem ficar puxando a tela em cima até sair o celular da tela, até eu sair o dedo da tela, não. Deu um toquinho ali para cima, segurou, já era, você vai dar capa, ó, errei o rude, errou o rude, que eu tomei. Que... Ó, deu dois capas, você viu ó, que eu segurei, grudou na cabeça. Mano, eu tô muito horrível com esse Rude, na moral, tropa. é O Rude novo que eu tô pra chegar com ele, rapaziada, eu acho que vocês vão adorar tanto, porque minha movimentação tá boa, meus capas tá muito bom, mano, a mira tá grudando na cabeça, e eu acho que vocês vão... Mano, eu acho que vocês vão amar, na moral. E eu tô treinando com ele a cada dia, rapaziada. Ah, mas de casa, você não tá usando ele nesse vídeo? Então, sim, eu não tô usando. Mas, é. Vocês vão ver daqui cinco dias, rapaziada, como eu vou estar nele. É esse rude aqui, ó, hum, eu tô jogando só por jogar mesmo. Ó. De capa aqui, já se foi. Tem um cara ali no treino, tá? isso que eu não vi ele, mas ele não bota a cara. bota a cara na minha, toma dois outro, já se foi. E rapaziada, eu de coração, mano. Eu espero que vocês tenham gostado do, das dicas que eu passei eu, na minha opinião, rapaziada, eu gostei. Tipo, eu não achei diferença nenhuma. Porque eu, eu jogo mais correndo do que ficar parado, ficar indo pelo analógico, sabe? E tipo, eu gosto muito de atirar assim, desse jeito. Ah, mas eu sei que você é mobile. Mas no emulador é a mesma coisa, rapaziada. Quando eu jogo no emulador, mano, eu não fico jogando agachando nem nada. Eu atiro esse movimento, atiro esse movimento. E movimentação, rapaziada, é a mesma coisa. Difícil de você morrer quando você pega o jeito da movimentação, o jeito dos lados que vocês vai e é só você fazer o teste, rapaziada, na moral mesmo. É, é, aproveita essa temporada que, como tá esse jogo tá horrível, muito, tipo, como tá ruim, aproveita isso e treine bastante isso que eu falei, movimentar e durante a trocação essas coisas, tá bom, rapaziada? Eu vou dar dando uma demonstração agora para vocês. Como vocês podem ver, já matei 10, só tenho 8 vivo e eu vou dar uma demonstração para vocês o que acontece se você ficar muito tempo parado é, eu recomendo você dar dois tiros ou três cinco no máximo ali e se movimentar vou dar ó, olha bem isso aqui rapaziada. Ó, vou subir capa não foi olha tiro primeiro ó vocês viram que eu tentei subir capa tentei tentei e eu não consegui eu acabei morrendo mas é isso rapaziada. espero que vocês tenham gostado do vídeo e é nós falou